<laughs> Qué Pronto, estamos de vuelta. Estamos de vuelta, cabrón. Estamos de vuelta. La live visita hay morrido cabrón. Pero ya estamos de vuelta. Bienvenidos a todos! Tem o que pra comer aí? Curioso, manito! Hoje mesmo, você mesmo se bugou. É, mano, minha, minha tela ficou travada. Minha tela travou. Não sei o que aconteceu. Mas estamos de volta, manito! Cadê o café? Já bebi, manita! Já bebi, bambina! Ah, já misturando italiano com espanhol. Es espaliano. Espaliano. Espaliano, que legal. O comediante da Ucrânia tem um poder de persuadir muito bom. Não só ele, mas assim, tem, tem que pensar o seguinte: ele foi absolutamente manipulado por um grande país chamado Estados Unidos da América. Como isso afeta o Vasco? O Vasco consegue se afetar a todo, todo momento, não precisa de nada para afetar o Vasco. O Vasco, em questão de astrologia, o Vasco ele vive em Mercúrio retrógrado. Boludo! Ah, deixa eu colocar meu meu, meu minha pica aqui, ó. Pica. Oh meu Deus. Vou deixar aqui mesmo. Essa terapia vai sair, cara. Você já fez alguma. Aldeia, já foi em alguma aldeia alienígena? Alien, indígena? Oh meu Deus do céu, desculpa. Não, mas eu gostaria muito de poder ir. Eu quero muito poder conhecer. Eu gostaria muito de verdade. Eu nunca tive a oportunidade. Hoje levantei uma questão na aula uh, e queria saber se está mais ou menos certo. Eu falei que o preconceito e a desigualdade começou quando a Europa começou a se expandir. Também está certo porque a Europa tem um pensamento muito eurocentrista e a gente viu isso recentemente quando os próprios jornalistas começaram a falar da Ucrânia como um país. Ah, mas esse país aqui é um país europeu. Não é como um país de terceiro mundo, como esses países não civilizados, como o Iraque e, e o Afeganistão, que por conse consequente que é que consequentemente são países que foram durante muito tempo é, vítimas de um grande preconceito não só da Europa mas principalmente das invasões dos Estados Unidos que eles inventaram grandes desculpas de que lá estava todo mundo sofrendo e os caralho e aí a galera do Irã do Iraque do Afeganistão todo mundo se fudeu por causa dos Estados Unidos Todo mundo se fudeu. A galera do que mora lá sempre fala isso, tipo, mano, aquela super de boa, super mais tranquilo. Quem foi o, o país maldito que criou o talibã? Foi o Afeganistão? Não foi? Foi os Estados Unidos. E a gente vê isso com muita facilidade nos próprios documentos da CIA. Então, pau no cu dos Estados Unidos, se esse país não existisse, a gente estaria hoje na paz do, do planeta. A gente estaria aquele meme do a o um meme do, do, do MC Pose que é só mó paz falaria de indígena em Maceió, a terra do zumbi dos palmares tem uma estátua da liberdade dada pela França uau, very good Estados Unidos sempre fode com todo mundo e mete o pé ele sempre foi assim, sempre foi assim ou se faz de vítima, ou se faz de herói vá oh, ah, mano não é tomando eu não gosto dos Estados Unidos nunca vou gostar e se tiver algum americano aqui chupa meus ovos eu sou desse jeito dá uma sugada give me a little suck enfim até na deep, até a Deep Web é culpa dos Estados Unidos uh, Pedro meu namorado tá jogando LOL deitado no meu peito qual a sua opinião sobre LOL como é, que, como é que você tem um namorado que joga LOL? Como é que o é seu namorado joga LOL e, e tem um relacionamento? É imposs... Não sabia que era possível isso. Eu seria, então, o câncer do mundo? Maligno ainda. Maligno. Talibã pedindo paz. China mediando conflito. Uh, esquerda brasileira defende o Putin. 2022 é um grande surto. Cara, tem... é estranho porque no Brasil não é só a esquerda que está defendendo. A direita também tá defendendo. Tem uma galera que está defendendo porque tem gente que acredita que o Putin é conservador tem a galera que acredita que o Putin é isso tem a galera que acredita que o Putin é aquilo então a, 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 a coisa política do Putin a posição política do Putin no mapa político naquela na, na bússola política tá, tá muito defasado. tá muito louco ele vai para todos os cantos porque os Estados Unidos estão envolvidos na maioria dos problemas políticos mundiais porque é na, da natureza deles achar que eles mandam no mundo e é um país que, na minha opinião, tinha mais é que se fuder e chupar um canavéu de rola. Se Estados Unidos não existisse, o Hitler tinha ganhado e estávamos vivendo numa sociedade nazista. Para de falar merda. É louco pensar que quem foi que derrotou os nazistas foi a União Soviética foi o, foi o Stalin. Josef Stalin. Foi o, foi o nosso queridão que fudeu com a é que assim quando a gente fala do Churchill dos Estados Unidos a gente vê a Alemanha sendo tomada só que assim quando a gente vê esse filme que é gra... que foi gravado a gente não vê os soldados comunistas a gente só vê os... os ícones nazistas sendo destruídos só que os próprios americanos não mostram os soldados soviéticos entrando na Alemanha No momento em que a Alemanha invade a União Soviética, a União Soviética começa a atacar eles também. E quando isso acontece, eles revidam num nível que a, a Rússia... A Rússia... A Rússia... A Alemanha não tem mais como segurar. Agora, você vai falar pra mim que foi os Estados Unidos que ganhou a guerra contra o nazismo? Por favor, né? E outra coisa. Os Estados Unidos é o maior financiador de grupos terroristas do mundo... Que também são os mesmos grupos que se viram contra eles depois. Ah, Estados Unidos é viciado em fazer isso. Além de que, um desses grupos que os Estados Unidos financia são grupos nazistas. Então, como é que você vai falar que os Estados Unidos venceu o nazismo, sendo que até hoje eles financiam? Então. Entende o que eu tô falando? Uh... Foi um grande fator, mas não o que venceu. Sim. Exatamente. Hum, a Alemanha só perdeu porque atacou a RSS, Procede? Mano. Num grande resumo, sim. Porque eles resolveram atacar a Rússia em pleno inverno russo. E a Rússia, no inverno da Rússia, pra eles aquilo ali é fichinha. A galera dança, comemora, bebe umas vodka enquanto tá nevando mais de 70 graus negativo. Eles estão um pouco se fudendo. Uh, inverno russo venceu o nazismo. Também. A Rússia. O inverno russo junto com os russos inteiro. Imagina, imagina como é que estavam os nazistas ouvindo a, a, as fumaças de gás que eles jogavam na Rússia, começando a falar russo. Essa fumaça aqui que a gente está jogando contra esse território está falando russo, mas que bizarro. Qual a chance do nazismo da região sul se espalhar pelo Brasil todo? Pequena, espero eu, espero eu. A gente tem umas políticas que lutam bastante contra o nazismo e contra a sua expansão. Tá liberado matar nazista, tá, gente? Tá liberado meter soco em nazista. Tá liberado arrancar nariz nariz do nazista. Eu ia falar arrancar sangue de nariz, mas pode arrancar o nariz todo. Mais de 100 brasileiros querendo ir pra guerra. Essa galera não tem nem comp... não tem nem noção do que tá acontecendo, não tem nem Tem nem Nossa, mano, não tem nem orgulho do próprio país, na minha opinião, velho. Isso aí não tem nada a ver, nada a ver mesmo. Uh... Pedro, você já viu o vídeo? Acho que é história em cartoon. Não sei do que você tá falando, cara. Muqueta e nazista é para glorificar de pé. <laughs> nazista tem mais a que se fuder. Não entendo sobre o Sul, é meu país. Ah, é galera separatista, é galera separatista. Deixa eles lá. Liberado matar comunista? Gente, comunismo e nazismo são polos completamente opostos completamente diferentes. Você vai comparar o um nazista com o um comunista? Os gados querendo ir pra guerra. Chega lá, quer voltar. E mesmo assim não é uma boa ideia, porque se você colocar um outro país para lutar contra os ucranianos, que foi o que a Rússia falou pra não fazer, pode ser um grande problema pra gente. Mas eu acredito que isso não vai acontecer. Até porque não é nem o governo, não é nem o exército, é só um bando de pé rapado. É, é meia dúzia de gato pingado, tá ligado? Pelo fato do nosso exército não ser tão forte, existe chance de invadirem a Amazônia, kkk. Mas não vão invadir, gente. Porque se invadir, qualquer país que for tentar invadir, vai sofrer gravíssimas consequências. Porque a gente, o Brasil, por mais que pacífico que nós somos, nós também temos aliados. A rivalidade da Argentina-Brasil foi herdada pela Espanha-Portugal. Gente, a rivalidade do Brasil e a Argentina é, é com futebol. Pelo amor de Deus, é com futebol. É, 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 é. Bolsonaro é nazista, fascista, babaca ou só FDP? Você pode juntar tudo, tudo num, num, só, num só negocinho, num só saco. Um pouquinho de cada. Sou gaúcha, a população em geral é contra nazista. Só peço que não estigmem o povo inteiro. Temos aqui italianos, espanhóis e muitas outras nações, como poloneses, etc. Mas tem alemães também, eu tô ligado. Não tô falando que todo mundo é desse jeito. Mas existem, tipo, a maior concentração, infelizmente, de é, de nazistas, de neonazistas no Brasil, está localizada na região sul. E também tem uma, uma cambada na região sudeste, assim, em São Paulo, mais especificamente. Na região de São Paulo. E é uma bosta, é uma grande bosta. Eu vivo em São Paulo, eu sou do, do, do estado de São Paulo e eu, eu falo, mano, tem uma grande concentração de nazistas. Em São Paulo, eu juro por Deus Se um dia eu ver um na rua, eu vou Gastar o meu Como é que fala? O meu A minha primeira Ah, esqueci Ah, é o nome lá, esqueci Primeiro alguma coisa, vocês entenderam Pernambuco vai virar um país É o que eles mais querem, eu vou saber meus filhos Eu não acho Que eles querem fazer isso não tem muito alemão no sul por isso. É, mas também tem alemão em São Paulo. Tem alemão ali no, no Bexiga. É, réu primário. É. Se eu ver um nazista na rua, eu sei que lá em, lá, em, lá em São Paulo teve alguns casos de um cara até, um cabeludo, vagabundo, desgraçado, pau no cu dos infernos, que ele estava com uma suástica no braço. E andando no shopping como se não nada tivesse acontecendo. E uma galera puxando ele pelo braço, tipo, e aí, qual foi essa aqui, meu irmão? O que, que é isso aqui? Meu irmão, essa galera foi. Tolerante com esse maluco, porque eu juro por Deus se eu ver um cara desse jeito, com uma suástica no braço, andando livremente é dois pés no peito é dois pés no peito, sem pensar duas vezes e que se foda eu posso ir pra delegacia, posso responder por agressão, eu vou mas eu, eu, eu faço isso com maior gosto, eu tô, eu tô salvando meu réu primário para poder estourar um desses na porrada, velho não merece, não merece mesmo como sabe que se uma pessoa é nazista se a, se a pessoa tá usando uma suástica nazista, se ela faz isso aqui, se ela talvez tenha referências nazistas dentro de casa, teve muita galera do sul que tinha um quadro do Hitler em casa. Uh, a Rússia só pode ser metade das suas, só pode usar metade das suas reservas por causa de a outra metade está em dólar, euro, libra e iene. A Rússia tá com o dólar, euro, lipo... Como, peraí, como é que é? Desculpa aí que eu -me -me -me, meu querido. Tem muitos grupos neonazis em SP mesmo. E eu sou de São Paulo, gente. Não quer dizer que eu vou proteger São Paulo. Eu acho São Paulo uma bosta. Eu, eu, eu tenho uma vergonha de falar isso. Tipo, sim, existem muitos. Muitos mesmo. Segue notícia do Batalhão de Azov no Rio Grande do Sul. 2016 a notícia. De 2016! 2016. Vocês de... têm noção? Que se... Eu vou ver essa notícia depois. Mas vocês têm noção que essa porra que eu venho falando desde muito tempo espalhou até para cá? É um vírus essa merda. É um vírus. Essa porra tem que ser erradicada, tem que tacar fogo. Gastei meu réu primário com um agressor de mulher ano passado, infelizmente não vou poder gastar com nazi. Mas meus parabéns, Gilberto. Se você fez isso, eu. Eu não tenho chapéu aqui porque não cabe nem um chapéu na minha cabeça, eu tenho cabeção. Eu tiro meu chapéu imaginário pra você. Todo país tem nazista. Todo país tem nazista, vírgula. Tem os países que tem uma, um combate tão grande ao, ao, ao nazismo que che, tem países que a, a população que apoia isso chega a ser assim, Às vezes é um ou dois. E que se eles falar uma coisinha de nazismo, eles são alvejado na hora. Pela própria da população, às vezes. Tem uns países que são muito restritos com isso. A guerra entre Rússia e Ucrânia serviu para mostrar como somos subdesenvolvidos. A Ucrânia com a, com a população de São Paulo é mais desenvolvida que o BR. A Ucrânia com a população de São Paulo é mais desenvolvida que o Brasil? Peraí, a população de São Paulo, a cidade de São Paulo, a cidade de São Paulo tem 13 mil. Eu não acho que tem a população de São Paulo não. Mas independente disso, eu não acho que lá seja lá tão desenvolvido. Na verdade, eu vou falar uma coisa para vocês aqui, é o seguinte. Visitem países soviéticos. Visitem países soviéticos. Quando a gente, ó, oh, o cara falou de DH. Quando a gente fala de DH, né, o índice de desenvolvimento humano, a gente tem DH às vezes em alguns países que são considerados comunistas. Uh, que são maiores do que o do Brasil, por exemplo. O que, que o rapaz aqui falou? Segue notícias armando é, judeus armando nazistas. É, eu já falei isso também. A Ucrânia, o batalhão de Azov recebe armamentos de Israel. Eu já falei isso aqui. Vocês podem pesquisar. Uh, os Estados Unidos já ajudou Azov, uh, o Azov. Israel já ajudou o Azov. Isso aí foi em 2018. E a galera falando: não, mas é muito pouco, é muito pouco, é muito. É, é, é pouquinha gente, não tem nada a ver. É pouquinho, caralho. Você tem o tem um tanto de gente que está recebendo ajuda de outros países, não é uma coisa tão pequena. E mesmo se for, tem que tacar fogo quanto antes. Porque não pode deixar proliferar. Não, não aprenderam com o Hitler, caralho. Hitler era uma pessoa só falando. E ele convenceu a porra de uma Europa toda. Europa não, uma Alemanha toda, uma, uma nação inteira. E o cara não tinha nem sequer o ensino completo. Ensino fundamental ou médio? Não lembro. Eu não acho nem que os, que os países soviéticos são desenvolvidos. Uh, eu vou dizer uma coisa pra vocês. Viver em um país soviético não é ruim. Até porque eu acompanho um cara que ele se chama Bald and Bankrupt. Que ele trabalha. Ele trabalha. Ele mora lá nesses países. Tipo, ele visita Be a Bielorrússia, ele visita o Cazaquistão uh, e outros países que fizeram parte da União Soviética. E, cara, é absurdamente barato viver por lá. Aqui assim, a gente tá muito acostumado a visitar países da Europa, essas coisas, tipo, ver aquela imagem europeia de países que são. Só um segundo, deixa eu só colocar meu carregador porque minha bateria tá acabando. Ah, vem cá. A gente tem muita. Muito. Uma, uma imagem muito. Já padronizada de que países bons para se viver são aqueles países onde o desenvolvimento tecnológico é supremo, onde tudo é super moderno, onde tudo é, é super atualizado e o cacete a tal. Uh, mas assim, nesses países que ainda tem essa hegemonia mais soviética. Que segue ainda essa política e, e parece que você volta no tempo quando você vai nesses países. Esses países, por incrível que pareça, o que eu já vi muito desses vídeos, cara, não são ruins realmente. Sim, é verdade que se você entrar nesses países, parece que você está lá em 1917, porque eles ainda mantêm as estruturas, as mesmas estruturas. Mas não quer dizer que é ruim. Tipo, você com 6 dólares, 8 dólares, você consegue um, um almoço completo. Lá nesses países. É muito barato. E as pessoas também lá são. É comum as pessoas serem muito simpáticas com você. Porque sim, eles não são ricos, mas também não falta coisa. Eles não têm problema com falta. O pouco que eles têm, eles chegam até a dividir. E eu acho isso muito interessante. Eu acho isso muito legal. Eu iria, eu iria nesses países. Eu visitaria Bielorrússia, uh, Azerbaijão, Cazaquistão os países que fizeram parte. Pedro, um professor de filosofia onde eu estudava no Instituto Federal disse que o nazismo é de esquerda. E uma turminha de gado concordou e tentou passar isso pra mim. Meu pai, não é de esquerda, gente. O nazismo não é de esquerda, não é de esquerda. E nem se fosse de esquerda, eu, eu, não, eu não ligaria e falar, tipo, gente, eu sou de esquerda. Sim, o nazismo é de esquerda, mas eu não concordo com aquilo. Tipo, que okay, eu poderia falar. Mas é que o nazismo realmente não é de esquerda. E usam isso para poder justificar que, olha só como a esquerda é ruim. Tipo, primeiro que esse argumento não faz o menor sentido. Isso não, você não torna a, a, a esquerda ruim por conta do nazismo, nem se ele fosse realmente de esquerda. Do mesmo modo que eu falo, gente, eu sou de esquerda e o Stalin, ele era de esquerda. Mas eu não concordo com o Stalin, eu não sou Stalinista. E acabou. Não preciso, não preciso concordar. Então eu não sei qual que é o problema em admitir que o nazismo era de direita. Qual o problema, meu irmão? Pelo amor de Deus. Fica no. Você, mesmo se o nazismo. Já falei. Mesmo se o nazismo for de esquerda. Se ele fosse de esquerda, isso não seria problema pra gente. Não seria problema pra esquerda. Eu tô de luto, mas suas lives me ajudam. Eu lamento muito, caramba. Meu Deus. Charada, qual o país que distribuiria sorvete antes, da, antes de acabar? A União Soviética. Ah. O fascismo é de esquerda ou de direita? De direita. Tu é de esquerda e eu sou de direita. Não extrema, amo seus vídeos te acompanho pela sua inteligência e por passar informação. É sobre isso. É sobre isso. Faz os de mapa, cara. Eu vou fazer os vídeos de mapa, ô, seus arrombados. Aguenta aí, ô, seu, seu Zé Ruela. Seus bandos de piroca de fimose. Pois tentaram a todo custo passar isso para mim, tentaram fazer uma lavagem cerebral, eu continuei de pé. Mano, não, não é de esquerda, parem, parem de inventar isso, pelo amor de Deus. Sim, o nosso querido Hitler entrou por um partido de esquerda na época, porque naquela época aquele partido era forte pra dedéu, mas até mesmo no Mein Kampf, ele, tipo, ele usou esse partido pra poder trazer as pessoas para o nazismo, para poder dar a sua voz e trazer as pessoas pro lado dele. Ele usou o poder daquele partido para poder ganhar vantagem no que ele queria. Agora dizer que o nazismo é de esquerda é erradíssimo, é erradíssimo, desculpa. No próprio Mein Kampf, próprio Mein Kampf, mano, Mein Kampf, que é o livro onde o Hitler escreveu sobre as suas ideias e o que ele queria, uma das coisas que ele fala é que o marxismo tinha que acabar, que o comunismo era ruim, o cacete, no próprio livro. Ele escreve para não falar que o nazismo é de esquerda. Vai pegar um bando de, de neonazista e vai chamar eles de esquerdista para você ver o que acontece. Vai lá. Chama os caras de esquerda. Ah, vocês aí são de esquerda. Vamos, experimenta. Hitler repudia o comunismo, sim. Eu acabei de falar, Jefferson, acabei de responder. Ele entrou pro Partido Socialista pra poder pegar as pessoas... E trazer para o nazismo, ele queria usar o poder de influência daquele partido naquela época para poder trazer as pessoas pro lado dele. Foi uma estratégia que ele fez e ele conseguiu. Esse livro é proibido na Rússia, aqui no Brasil está em venda livre. Eu acho que é importante ler o Mein Kampf, porque você acaba entrando na cabeça do Hitler do porquê que ele queria aquilo. Eu não acho que a Rússia deveria proibir esse livro não. Porque você acaba por entender por que, que ele era assim. E por você entender como ele era assim, você consegue cortar pela raiz uh, que outras pessoas se influenciem por essas ideias. Tipo, leia Kampf, mas. Tem a noção que o que esse cara fez foi horrível. Não sigo o que esse cara fez. O nazismo é considerado de esquerda por muitas vezes e modos operandes copiados do marxismo. Hitler usou socialismo e comunismo para atrair apoio do povo. Sou, a sou da direita, mas o nazismo é misto. Cara, o nazismo ainda não é misto. Ele realmente é de direita. Mas eu não estou criticando que a pessoa que é de direita é nazista. Não quer dizer nada. Eu sempre falo: eu não sou um fã do Stalin. Eu não sou um fã do Trotsky. E eles eram comunistas. Eu, e eram de esquerda. Eu não sou fã deles. E tá tudo certo. Uh, acredito que o nazismo não é nem de direita nem de esquerda. É do capeta. Ok, isso eu vou deixar passar. Ai ai. Nazi, racismo, fascismo. Isso para mim é coisa de gente mal mesmo. É, você falar que na nazismo é racismo é. Como é que fala? É pleonasmo. Porque todo nazista é racista. Ponto final. Tem que queimar do mesmo da mesma intensidade. Pedro, indica um filme que retrate bem a história de Hitler. Ai, ah, tem aquele filme da queda do Terceiro Reich que, o, que que tem a famosa cena do Hitler tirando os óculos e pedindo pra todo mundo sair da sala e começando a gritar: <coughs> É que o comunismo do ocidente e do oriente são diferentes. Sim, o comunismo ele é, ele tem um grande leque. Ele é um grande leque, eu já falei disso aqui. O comunismo ele vai ter o stalinismo, ele vai ter o mausismo ele vai ter o marxismo, ele vai ter muitos ismos. Ele vai passar por muitas vertentes, ele não é uma coisa só. Da mesma forma como o cristianismo tem a galera que é católica, tem a galera que é evangélica, batista, ortodoxa, Ortodoxa, uh, do sétimo, quinto, nono dia do Cidade das Contas, sempre vai ter. E o cristianismo teve a porra da, da, da Inquisição Espanhola. A Inquisição Espanhola foi, a culpa, foi uma culpa do cristianismo. E não quer dizer que o cristianismo é ruim por conta da Inquisição. Ele passou apenas por um momento da história que ele não foi muito bem governado, que ele não foi muito bem estruturado. Tipo, mandaram ele de um modo ali que não coube muito bem. Pedro da me odeia. Não, não odeio não. É que você só ficou colando bandeiras da Ucrânia e não tem o que eu responder sobre isso. O que, que você quer que eu fale? Bandeira da Ucrânia, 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 bandeira da Ucrânia... Bandeira da Ucrânia bandeira... Nossa, olha só a dicção de milhões aqui. Uh, entrei na live agora. Qual a sua posição sobre política? Eu acho que a gente tem que comer o cu de quem tá na live. Tô zoando. Brincando. Beijo, gente. Graças a Deus somos um país laico. É. Sim, até onde se entende por laicidade. Por que você se tornou agnóstico? Porque eu gosto de pensar que Deus é um grande mistério. Eu gosto de pensar, tipo, o que, que é Deus? De eu, eu acredito que se Deus existir, ele não tem nada a ver com nenhum livro religioso que nós temos. Eu não acho que Deus é o Deus da Bíblia. E se ele existir, ou ela existir. Ou Elu, existe que seja, podem ficar putinhos à vontade com esse comentário meu? Eu não acho que Deus tenha sexo, primeiramente. Eu não acho que Deus tenha gênero. De é Deus, caralho. Você acha que Deus vai se limitar por gênero? Ai, Deus é um homem, ele tem barba, ele. ele, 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 ele usa. ele usa também. shampoo clear main. Tipo, foda-se, meu irmão. Você acha que Deus vai se rotular por essas babaquices de vocês aí? Tô brincando, de vocês não. É. Mas se Deus existir eu acho que ele é uma grande força que controla todo o universo. Não acho que Deus é rotulado por limitações humanas. A gente, eu acho que Deus está longe do que a gente consegue compreender. Ou talvez Deus simplesmente não exista. E essa é a minha, minha opinião como agnóstico. Eu não sei se Deus existe, eu não sei se ele se realmente existe, mas a sua existência e inexistência não faz o menor... A menor diferença para mim. A menor diferença. mas gente, a galera tá mandando um monte de bandeira da Ucrânia, não sei o que eu respondo pra isso. Bandeira da Ucrânia, aê! Já ouviu falar em Arautos do Evangelho? Eles acham que vai ter uma guerra santa e por isso tem que estar preparados. É uma guerra santa, vai, vai ter uma guerra santa. Já tá tendo, né? Israel e Palestina uma guerra santa de muito tempo. Uh, você acha que se Deus existisse, ele seria super forte mesmo? Por que deixar tantas coisas erradas acontecerem? Eu tenho umas teorias para isso. Se Deus existir. É. Em, por que, que acontecem tantas coisas ruins? A minha, a minha opinião sobre isso é Deus existe, mas ele não sabe que a Terra existe. Porque o, o universo é muito imenso, é infinitamente gigantesco, e ele não teria. Consciência de que existe uma pedrinha desse tamanho flutuando no espaço, ou ele tem a consciência que a terra existe, mas ele tá pouco se fudendo. Oxe, eu só Deus. Tenho mais que me preocupar. Eu tenho que me preocupar com, com a física aqui, não quebrar no meio e o universo inteiro ir pro saco, ir pro Beleléu. Então, foda-se a terra, meu irmão. Que porra é essa? Que se, que se dane, oxe. A minha opinião é essa. Eu vou rapidinho lá pegar um pouquinho mais de água porque eu estou com muita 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 sede. Se comportem. Alexa, volume 5. Homem 4 Ok, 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 ok. A própria Bíblia diz que ele não influencia na ação dos homens, porque ele devem ter o livre-arbítrio de procurar sua salvação ou não antes de me tornar agnóstico. Isso tem bastante sobre. É, tipo, eu já disse que eu não vou pela Bíblia, até porque existem muitos outros livros religiosos. E foda-se, eu não sou uma pessoa que segue a Bíblia, não vou seguir mesmo. Meu Deus, a cadeira parece uma pessoa abraçando ele por trás. Ai, ai. Ele foi buffar escondido, tadinho, pra não fazer barulho. Ô, seus pés, rapazes, se eu for soltar uma bomba aqui, eu vou fazer questão de colocar o um microfone bem na boca do meu cu. Você acha que, eu, você acha que vocês não vão se sentir o mesmo que eu tô sentindo aqui? Você se... Aqui é imersão. Aqui é imersão total. Descobri esses dias que o cara dos mapas animados é de Votoporanga. Eu sou de Votoporanga mesmo. Ai, ai, galera, tema polêmico demais. Qual a sua Eu sou. Eu, eu, eu sou. Eu tenho 24 anos. Ó, a minha cabeça já tá começando a derreter já. Valeu aí pelo um centavo que acabaram de me mandar, Tô Rico. Vai, Tô Rico, ganha um centavo. Mano, eu comprei esse negócio aqui pra gato, só queria falar que ele é bom demais. É só isso mesmo. É só um negocinho. É um pente muito bom. Mas ele serve majoritariamente para tirar pelo de gato e ele é muito bom. Uh, que copo é esse? É o meu copo de. Você tá pelado? Ah não, é só. Ah tá, ok. Desculpa, é que eu vi tua foto aqui e que você tá pelado na foto. Uh, não, é um copo de parmito. É um copo de parmito. Pedro, na minha opinião, a Rússia está certa em defender as suas fronteiras, mas a Ucrânia não é a fronteira dela. Eu sei, eu sei o que você está querendo dizer, mas eu acho que. que, que eu... eu ia falar alguma coisa, mas escapou. Ai, meu Deus do céu. Minha cabeça está fritando. A, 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 a Rússia ela tem outros objetivos para com a Ucrânia. Não é só questão de tomar a Ucrânia para ela. Eu não acho que ela vá fazer isso. Ela vai dominar a Ucrânia e vai impedir com que ela uh, tenha algum contato com a OTAN. Já pensou em deixar o cabelo crescer? Já? É horrível. Meu cabelo é horrível para crescer. Pedro, mudando de assunto, de saco para mala. Bora bota, bora visitar colônias ale alemãs. Quando vier ao Rio Grande do Sul, casa aberta pra ti, mano velho. Um jeito carinhoso de gaúcho chamar alguém. Ah, mano velho! Mano velho! Parece uma mistura de nordestino com, com paulistano. Mano velho! Mano velho! Ai ai! Oi, como você está? Bem. Nessa pegada, mais humor educativo. Que tu é fera, valeu. Querido Capivari, valeu. E o cara que ofereceu casa pra ver a galera alemã. Que bacana! Já vou pra praticar o meu, meu, meu Deutschland. Meu Deutscher. Fale esses objetivos. Ok, lá vou eu falar então, pela nonagésima vez, quais são os objetivos da Rússia. Anota, porque eu não vou repetir mais. A Rússia quer invadir a Ucrânia para poder neutralizar as forças militares, para poder desmilitarizar a Ucrânia e, consequentemente, impedir que a Ucrânia se estabeleça com a OTAN. Além de outros fatores, como exércitos neonazistas, que são apoiados diretamente pelo próprio governo ucraniano, e que esses grupos neonazistas estão atacando russos na fronteira desde 2014. E eles, eles recebem apoio não só dos Estados Unidos também, mas esse grupo neonazista recebe apoio de Israel. E isso é também um dos fatores do porquê o Putin está atacando a Ucrânia. Qual a sua idade, já amei essa mecha branca na frente igual a minha, very good, Laiane. A minha idade é 24 anos, vou fazer 25 no dia 25. Eu já quero meus presentes, eu quero eu, eu, eu quero comprar o meu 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 cintaralho pra eu, pra eu ter duas piroca. O objetivo da Rússia, é Putin tá com câncer no cu e agora ele quer botar no cu. Eu não acho que ele tá com câncer. Não acho que ele tá com câncer, tá? Quando vejo pessoas boas sofrendo, isso me deixa triste. Enquanto tem pessoas ruins vivendo de boa. Ah, welcome to capitalismo também. Ariano, sou ariano. A invasão russa causou uma remi remilitarização. Ô oh, meu Dixon, uh, da Alemanha. A própria anunciou um orçamento militar de 100 bilhões de euros. Esse Schultz vai afundar a Alemanha. Eu tô sentindo isso. Esse Schultz vai afundar a Alemanha. A gente já teve. A gente já passou por isso. A Alemanha parece que não aprendeu. A Alemanha parece que não aprendeu, bicho. Ai ai. Foi piado o câncer. Não, não, mas é que tem gente que fala que ele está doente, mas eu não acho que ele esteja. Meu Deus, o Pedro é três anos mais velho que eu. Você acha que calvície do Putin pode ser em influenciar na guerra? É, gente, ele tá atacando a Ucrânia porque ele viu que os elensk têm cabelo. E ele não gosta disso. Ele se sentiu ofendido. <laughs> Ai meu Deus do céu. Mãe é foda. Hum. Ok. Eu vou. Eu vou preparar para logo, logo já capotar já. Suponhamos que a Rússia não iria parar somente na Ucrânia. Qual seria o próximo país a ser invadido? Eu vou saber. Gente, a Rússia disse que só vai invadir a Ucrânia que vai fazer a sua atividade, a sua ocupação, invasão, qualquer coisa que você queira chamar, só, apenas na Ucrânia. Não tem por que eles irem para outros lugares. Não tem porquê. Tipo, não tem o interesse deles. Eles não, não, não é o que eles querem. A Alemanha é em perder a guerra. Tu ouviu o áudio do mamãe falei? Vê no Insta, corrupção brasileira memes, na moral. Eu vou ver, eu vou dar uma olhada. Eu preciso de verdade, se for real ele, do que ele falou, parece que ele falou alguma coisa de que as mulheres ucranianas são mais fáceis porque são pobres. Uh. Na verdade, não tem a ver com o cabelo, é que o Zelensky fez piada com o pinto murcho de Putin e ele ficou Putin com o Zelensky. É sério que ele fez isso? Estão tá, uh, a falar que a Rússia vai invadir a Moldávia. Tem gente aqui falando que a Rússia vai invadir Macaé, bicho. Amor de Deus. Tem gente falando que o Brasil vai entrar pra guerra. Amanhã tem vídeo? Amanhã ou segunda. Não sei o que é pior, a Rússia querendo restaurar a União Soviética ou a OTAN querendo dominar o mundo. Eu gostaria de, de ver como é que é viver na União Soviética. Eu gostaria. Baseado no que eu já vi de outros países, como Belarus. É, parece que parece interessante. Uh, vão sucatear a Ucrânia. Não vai sobrar nada do jeito que tá. Bom, veremos como vai ficar. Eu não sei mesmo. Uh, mas agora com a saída do civis, o pau vai começar a comer solto. Daniela, é, essa notícia aí, exército russo está estuprando mulheres ucranianas. Isso aí foi uma notícia que acabou de ser dada pelo. Alexa! Ao baixo volume. Essa notícia foi dada pelo ministro, né, o Kuleba, que ele falou que estavam tava, tava estuprando as mulheres ucranianas, mas assim. A gente tem que ver o seguinte: o Kuleba foi o mesmo cara que mandou umas notícias de que a radiação na usina estava se propagando por causa do ataque russo e que agora toda a Ucrânia estava sobre um ataque nuclear. Começou a falar isso, começou a dar da notícia disso. Uh, tweetou sobre isso, falando que estava tendo um desastre nuclear, que os níveis de radiação estavam sendo elevados. Foi ver depois que não aconteceu nada disso, uh, os níveis de radiação estavam... Controlados, não teve elevação porra nenhuma. Isso veio do próprio porta-voz da, da usina. Então, assim, esse culeba, ele é muito tendencioso. Ele não apresentou até agora nenhuma evidência, nenhuma prova. Então, cuidado com a. Quando vocês forem ver essas notícias. Não fiquem só na manchete. Não fiquem só na manchete. Ah. Cara, descobri você através do Facebook. Que talento fera, meu irmão. Valeu, meu querido Igor. Qual a cidade da Rússia invade países Qual a cidade da Rússia invadi... invadir países? Como assim, cidade da Rússia? Não entendi essa pergunta, aí, Igor. Acho que saiu alguma coisa errada aí e não consegui compreender. Pardone. Pardone, ragazzo. E também acho que não teve nenhuma notícia nova hoje. Glo uh, Bolsonaro chamou a Globo de lixo, mas diz o ditado que o lixo reconhece o, o outro do lixão. O exército brasileiro anunciou que ia pintar meio fio na Ucrânia. Qual a cidade... Ah, já, já li esse comentário, já. Ah, ué. Devemos confiar nas notícias da Globo, Estadão, Folha de São Paulo e UOL... O que eu faço é que assim, eu já sei que a Globo ela é muito tendenciosa por conta que ela é muito controlada pela mídia de lá dos Yankees. Então o que eu mais faço é, eu pego notícias de vários jornais e eu vou comparando. Eu vou comparando, eu vou ver o que cada um vai falar. E se algum tiver uma informação relevante que está diferente dos outros. Eu pesquiso essa outra informação dentro da notícia para ver se outros jornais estão falando disso, para ver se talvez tenha alguma informação em detalhes. Então é sempre importante você pesquisar em várias, várias fontes, várias fontes. Mas cuidado com a fonte, cuidado com a fonte. Não vai não vai ler a fonte do jornal é, tudo aqui é verdade Escondendo que tá tomando vodka russa. Esse copo que ganhou esse copo que ganhou do Putin, dá pra falar mal da Ucrânia. Como? Escondendo que tá, tá tomando vodka russa. Ah, uh, não entendi ainda, mas tudo bem. Eu, uh, eu falei chance, não cidade. Refazendo. Qual a chance da Rússia invadir países vizinhos após a Ucrânia ser totalmente tomada? Zero. A Rússia não quer invadir outros países. A Rússia a Rússia tem uma relação antiga com a Ucrânia. Por isso que ela quer entrar lá ela cair pra lá. Mas também, como eu já falei aqui, porque ela quer neutralizar as forças militares ucranianas para impedir que a galerinha da OTAN pise lá. A nova lei que o governo russo lançou hoje, qual a lei marcial? A lei marcial já tinha entrado em vigor na Ucrânia desde 24 de fevereiro. Vocês estão surpresos que a Rússia ativou? Ativou? Ativou é ótimo. Ativando lei marcial. Aparece um megazord com a cara do com o bigode do Stalin. Lei marcial ativada. Reintegrando o comunismo. Aí começa a tocar o hino soviético. Rússia mãe, Ucrânia filha. Ai ai, será que vão sancionar a vodka? Eu só sei uma coisa, muita putaria do Canadá de tirar as vodka da, da, das prateleiras. Pô galera, a, a galera gosta de beber vodka. Não consegue separar o artista de sua arte? Porra, tomar no rabo velho. Pedro, mas e aquele vídeo do tanque russo passando em cima de um carro em movimento? Eu já falei desse negócio um milhão de vezes! Gente, vamos lá. Primeiramente, as mídias começaram a falar que era um tanque russo, que era um tanque, ucran... é, um tanque russo. Depois começaram a falar que era um tanque ucraniano. E depois foi estatado, depois de, de umas investigações, que o tanque. Ele tinha passado por cima do carro por acidente, porque ele fez uma curva. Meio errada ali e, e passou por cima do, do carro sem sequer ver ele. Segundo a galera, foi um acidente e não foi um, auto, um. nem Não era nem sequer um tanque. Era um Estrela 10. Não é um tanque. E. Não parece ter sido de, de origem russa. não De ter sido movimentado por equipes. Exército russo. Equipes. A questão é que. Não era possível ser um tanque russo. Porque os russos não ainda não tinham chegado em Kiev ainda naquele momento. Eles estavam ainda chegando em Kiev, só iam chegar em Kiev uma semana depois que esse tanque passou em cima do carro. A boa notícia, por mais absurdo que tenha sido, é que o velhinho que estava dentro do carro saiu com vida. Ele está vivo. Tem de se separar JK Rowling de Harry Potter. Eu tento até hoje. É, tipo, eu adoro o Cthulhu, eu adoro ler o livro do Cthulhu, mas eu odeio o Lovecraft, porque ele era porra de um racista. Mas você acha que a Rússia conhece bem o território da Ucrânia por ser um ex-território soviético? Sim e não. Eu eu acho que a galera da Rússia meio que se confundiu, ó. eu não sei se tipo trocar as placas igual a Ucrânia estava fazendo iria mudar o trajeto dos russos? Não sei se vocês viram isso, mas a Ucrânia eles alteraram as placas russas para confundir os russos. Mas eu não acho que isso vai dar certo, porque assim. GPS, gente. GPS já foi inventado há muito tempo. Né? E a galera lá, a Rússia, eles já dominaram o espaço aéreo. Então eu não acho que você mudar a placa vai mudar alguma coisa. O Vitor de Jesus, eu já respondi essa pergunta, cara, no, na live passada. E é uma pergunta meio sem sentido. Eu não saberia responder. Tipo, eu não sei o que que Dom Pedro tem a ver com um país tecido de primeiro mundo. Acho que não. A resposta é não. O parlamento russo votou para quem disser guerra ou invasão vai pegar 15 anos de cadeia. Foi a Globo que diz confio nisso? Eu não sei, não sei ainda. vamos Eu não sei mesmo, não sei responder, porque eu não vi essa notícia ainda não vou falar de notícias que eu não vi. Mudar as placas é muito coisa de cartoon. Mano, eu acho que foi burrice. Ah, vamos mudar as placas pra que os russos consigam se confundir. Ah Oh meu Deus! Ah, descobriram agora que existe Google Maps. Ai ai. Falaram que os russos estão estuprando mulheres ucranianas. Eu acabei de falar isso, gente. Foi o Kuleba que falou isso. Ele não apresentou nenhuma evidência para essa denúncia. E o Kuleba foi o mesmo ministro que falou que a Rússia tinha atacado os reatores da usina uh, e que e já tinha elevado a radiação na Ucrânia. Isso é mentira. Isso foi estatado depois pelo próprio porta-voz da, da usina, que ele tinha falado que não... Os russos atacaram o prédio administrativo que fica afastado da, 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 dos reatores e que muito tempo depois, depois de quatro horas da, dos bombeiros contendo o um incêndio, o local foi completamente controlado. Então, assim, o Kuleba já mandou uma notícia falsa com um grande alarde desnecessário. Então, já perdeu um pouco de credibilidade. Vi que tomaram Mario Paul e Odessa. Ah, conseguiram tomar Mario Paul, Mario Paul eu vi que estava sob ataque ainda. Estavam combatendo ainda. Ouvi rumores de que a internet ali foi, foi toda derrubada. Isso não influenciaria os GPS? Vocês acham mesmo que os russos não receberiam nenhum tipo de sinal da própria Rússia? Da própria Rússia, quer dizer. Tipo, gente, a tecnologia deles... Não é que eles vão pegar o celular e usar Google Maps, gente. Mas você acha que eles não conseguem se... Você acha que eles não conseguem se localizar? Você acha mesmo... Gente, tiraram o Google Maps da Ucrânia para ajudar... Gente, você acha que os soldados vão usar Google Maps? Pelo amor de Deus. Essa guerra só vai acabar quando o Zelensky morrer? Não. Ou o Kompulch morrer? Não. Não, não, não. Russo tá parecendo o Popô, o Popô batendo no Winderson. E a galera tá toda assim... Vai Whindersson, você consegue, Windows, você consegue? Não, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. E o Popau descendo cacete no coitado. Saiu a matéria que o mamãe falei e disse que as mulheres ucranianas são fáceis porque são pobres. Eu vi! Ai meu Deus do céu, velho, como eu odeio esse mamãe. Falei, vai tomar no cu! Eles têm Google Maps ao vivo! <laughs> E eles têm vodka memes? Vodka, oh, vodka maps? Vodka maps? O vodka maps aparece apenas locais no mapa onde tem vodka? Você acha que o mundo pode acabar em pouco tempo? Não. Talvez acabe mais pela questão da emissão de carbono que nós mesmos emitimos, mas não por causa da guerra. Mamãe falei porque se a mamãe vê, mete a chinelada. É, o Mamãe Falei chegou na Ucrânia e vai começar o ataque russo e ele vai virar o Mamãe Calei. Vi uma matéria que o Elon Musk tá ajudando a Ucrânia com internet satélite. Valeu. Vai, Elon Musk. Você tá ajudando também a galera russa a se locomover se eles quiserem usar o GPS pela internet. Não sei se isso é verdade. Um... Você tá aí até agora? Sim, eu vou e logo, logo. Por que que o RSS acabou? Ah, cara, eu vou usar um outro vídeo para falar disso. É muito longo, muito extenso. Eu tô muito cansadão. Eu vou ficar mais nove minutos quando der oito e meia. Eu estou indo embora. E outra coisa, eu vou baixar essa live depois. Eu vou jogar lá pro YouTube. YouTube. YouTubeiro, YouTubeation, YouTube lindo, YouTubeation. Dreaming of tubulation living, Dreaming of live do pedration Mais fácil acabar por causa dos gases uh, do que por causa dessa guerra. Ela teria que se tornar muito mais... Mai, mu, muitas vezes maior para acabar com tudo. Minha dislexia aqui já tá começando a pegar já. Não consigo ler nada. Lanço indo na hino da Rússia aí. Só eu e Saiu, Yerushim, Republic Savionak. E o Tobi é muito bom. Ah, então... Então, my Toba is very good? O cara falando que meu Toba aqui é bom? Você tá louco, meu irmão? Tá de palhaçada comigo, rapaz? Tá achando que isso aqui é brincadeira? Se liga, hein? Acho que não falaram que o grupo Anonymous hackeara a Rússia e declararam guerra contra ela. Um grande foda-se por, por parte da Rússia. Fica aqui até amanhã, nosso entretenimento. Ah, OK. E eu vou me alimentar de oxigênio. Vou me alimentar de fotossíntese da luz do meu ring light. Você acha de boas ucranianas virem para cá? Sim? Sim. Se eu tivesse casa em São Paulo, tipo, é que eu vou ficar, eu não vou ficar numa casa própria, né? Eu super alojaria uma galera lá, mas eu não consigo. Se vai para o YouTube, manda um salve aí, então pra eu dizer: "Mãe, o Pedro me ama. Salve aí, o Marco Gil." Uh, esse Jefferson tá vivendo em Nárnia. Uh... Caramba, cadê? Eu vi umas coisas aqui que eu perdi. Uh... Por que não explodiram a cidade de Pripiat? Aquela cidade ainda tá de pé, apesar de degrada. As coisas continuam no mesmo lugar. Sim, mas se você não vai adiantar nada, você explodir Pripiat. Tem Lá, na, na verdade na Rússia, na Ucrânia, tem as famosas babushkas As babushkas são as mulheres que se negaram a deixar a. Que se negaram a deixar a Chernobyl. E elas vivem lá, elas têm uma vida normal lá, tem a zona de exclusão, mas ainda tem tipo, uma galera que vive por aqueles arredores ali, mesmo ali dentro daquela zona. E vivem numa boa e foda-se, não estão nem aí com a paçoca. E as babústicas também. babúscas quer dizer avó em russo. Então, se, se você for na Rússia encontrar umas senhoras com lencinhos na cabeça, essas são as babúscas. Então, não tem porque eles explodirem Pripyat, não tem porque eles explodirem o resto. Em Chernobyl, Chernobyl, que é o que, como, é, como é pronunciado corretamente, Chernobyl, é, eles colocaram uma grande camada em cima da, da usina, mais para poder tentar reter o um material radioativo que é propagado de lá. Então, se eles explodissem também essa bagaça, eles só iam piorar a situação do negócio. Então não é legal, não é legal, não é bacana fazer isso não. Uh, a partir de quanto, Pix? 5 mil reais. Brincando, quando vocês quiserem, gente. Só que é só pra caso vocês queiram apoiar. Gente, muito obrigado a Gabriela Almeida, não tinha visto, mandou uns 10 contas aqui, agora que eu vi. Uma galera mandando aqui, Jonas mandou, um outro Gil aqui também mandou. Gente, muito obrigado, gratiluz, gratiluz de verdade. Muito obrigado mesmo. Meu Deus, muita nostalgia. Uh, viajei pelo Google Maps naquela cidade e está tudo do mesmo jeito que está. Oxe, vocês podem pegar no YouTube. Tem gente que foi esse ano para Pripyat. Que foi visitar Pripyat. Eu um dia... Um dos países que eu mais quero visitar é esses países, né? Quando a guerra acabar. Eu queria muito visitar a Ucrânia, mas infelizmente não vai dar. Eu queria ter visitado a Ucrânia, Bielorrússia, Rússia, Cazaquistão. Eu queria muito visitar visitado esses países. Por incrível que pareça, essa galera... Eles são muito gentis. Mamãe falei, viu as falas? Ele tá vivo ainda? Eu vi que ele falou que as mulheres ucranianas são mais fáceis porque são pobres, é uma bosta. Qual a sua opinião sobre os jovens místicos e por que devem acabar? <laughs> Eu não sei se vocês já viram isso, mas teve uma galera que tava vendendo umas pedras. Uh... Falando em Chernobyl aqui, né? Uma galera jovem místico que estava vendendo umas pedras energizadas e o caralho. E tinha uma pedra que tinha um negocinho, uma pedrinha amarela lá dentro. E quando foram analisar essas pedras, um cara pegou um, um contador Geiger. Acho que é Geiger que fala. Contador Geiger. Uh, que é um medidor de radiação. E colocou em cima dessa pedra. E essa pedra. Esse negócio apitou pra caralho. Mostrando que essas pedrinhas que os jovem místicos compram é altamente radioativa, altamente radioativa. Então cuidado com essas pedrinhas que vocês forem comprar. Vocês verem que tem umas umas uma, umas bonitinhas, cuidado, por favor, cuidado. A galera de Goiânia passou por isso e não foi muito bacana, então cuidado com essas pedrinhas brilhantes e fofinhas, bonitinhas que vocês acharem por aí, achar, oh, jovem místico, energia. É, realmente tem muita energia. Energia que não faz muito bem para você. Oh. Oh. Nossa, tem um meme muito bom De um cara, que eu não sei de onde vem Mas é, um, é só um meme de um bicho fazendo oh. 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 <risos> oh. <risos> ah, Tem um debate sobre a Ucrânia e a Rússia Da dica, sou a, sou a Rússia Peraí, você, é a Rus você é a Rússia ou você é da Rússia? Deus me livre de Levar isso pra casa Aquilo foi pó brilhante, é, pois é. Saudades, saudades, não, saudades não, não, credo. Povo da radiação. Ai, ai, esse povo tá energizado. Pedro, você viu a notícia do, do avião espião da OTAN? É um drone, eu vi. Esse lance de comprar pedrinhas bode da cadeia, São Paulo que eu diga. Tá sentindo energia. Ai, ai. Uh, tem uns memes maravilhosos. Me chama no WhatsApp que te envia. Eu tenho você no WhatsApp? Me chama no WhatsApp. Não sei se eu tenho você no WhatsApp. Eu tenho você no WhatsApp? Essa pessoa deve ser uma pessoa que eu conheço não percebi até agora. celcio 13 um, três... É Césio, não é Celcio. Celcio é o dono do bar aqui da esquina da minha casa. Uh, eu vim só por causa dos vídeos da guerra. <laughs> Imagina fumar. Gente, pelo amor de Deus, olha o que vocês estão falando. Fumar pode de Césio. No meio do caminho havia uma pedra. Havia uma pedra no meio do caminho. Todas elas eu fumei, fumei elas, eu. Traguei. Põe eu aí. Ou oh, eu não vou conseguir pôr, até porque se eu colocar você, eu não consigo te ouvir. Porque esse microfone tá na única entrada minha aqui do, do celular, não tem como. E daqui dois minutinhos eu estou vazando. Tem um debate na escola sobre a Rússia e a Ucrânia. Eu represento a Rússia, me dá dica. Você quer falar coisas a favor da Rússia? É isso? Fala que. Bom, você pode falar que a OTAN é uma grande inimiga da Rússia e ela não tinha nem que estar tá se expandindo e que a OTAN queria colocar. A, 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 os Estados Unidos queria colocar a OTAN do lado da Rússia, a Rússia não permitiu isso. E atacou a Ucrânia para poder neutralizar suas forças militares. Pode passar zap, eu só passo meu zap Quem mandar a foto da teta, tô brincando uh, Hey, hey Como se chama Nabucodonosor? Concordo Toda vez que eu chego, você tá indo Mas quem manda se chegar atrasado? Tenta fazer a live Contra as pessoas, tipo um debate Eu vou fazer isso lá no TikTok Quando eu voltar com as lives de lá Uh, o Canadá roubou o potássio do Brasil e vende potássio para o Brasil. É o quê? É sério isso? Não sabia dessa não. Potássio é banana? Eles roubaram banana do Brasil? Uh, qual seria o motivo da OTAN estar vigiando a guerra? Porque eles são uns bandos de Zé que não, não tem nada mais para fazer e vão espiar os outros países, porque é o que eles gostam de fazer. Uh... Porque a Rússia não quer que a Ucrânia entre para a NATO, porque ela representa uma grande ameaça para a nação russa. Porque os americanos eles podem facilmente colocar os mísseis na Ucrânia que chegam em questões de minutos na Rússia. Faz no YouTube. Eu prefiro fazer no TikTok porque lá é mais plural também, mais fácil. Mas Rússia você não tem base em Cuba, é porque a Ucrânia não pode entrar para a ah. A Rússia. Gente, a Rússia. Ela, ela tem uma aliança com Cuba. Não necessariamente que ela tem uma base militar apontando armas para os Estados Unidos. Por que a Rússia teve que atacar a Ucrânia se a culpa é do Zewa? Porque não teve muito o que ela fazer. Ela não estava sendo ouvida, os países não estavam querendo dar chance dela falar, os Estados Unidos estavam ignorando seus pedidos, as suas exigências de defesa, e ela não teve outra opção a não ser atacar e fazer o negócio toda força. Teria algum motivo pra daqui pra frente a OTAN se envolver? Não, porque se ela se envolver, fudeu. Não tem por que ela se envolver, porque senão vai dar merda. Mas enfim, meus amores, eu vou deixar a live por aqui. Eu vou me retirando porque eu preciso fazer cocô. <laughs> e vou fazer meu jantar também. E é isso aí, grande beijo, grande abraço. Fiquem com Jesus Cristo Amado Redentor. E a gente vai ficando por aqui e vai batendo mais um papinho conforme o tempo vai passando. Grande beijo, grande abraço. Bebam bastante água, façam bastante exercícios. E essa livezinha aqui vai pro YouTube. Então luz aí a todos que estiveram. Obrigado pelas doações, obrigado pelos selinhos, obrigado pelo fortalecimento. Sempre vocês são maravilhosos, maravilhosos, maravilhosos que o seja. E é isso aí. A gente vai ficando por aqui. Beijo, beijo no cucuruto e até mais. Goodbye. Valeu.